Galerinha, é o seguinte, estamos de mudança. Vamos pra São Paulo hoje, se tudo der certo, amém, ouviu? Amém, amém. Aí eu tô vindo colocar algumas coisas aqui no carro, lá no Jipão da Massa. Não sei se vai caber, porque a gente tem que levar a TV. Então eu vou tentar enfiar tudo no carro, junto com a TV e junto com as coisas do Vitor. Sim, ainda estamos em BH. E, gente, vocês não estão entendendo como tá a minha vida, tá maluco? É, galera, a situação tá ficando feia. Será que amanhã, quarta-feira, a gente vai conseguir ir? Ou será que não? Gente, a gente parou, veio estar ali olhando alguma coisa no meio da chuva, porque ele escutou alguma coisa que deu no carro. Aqui no canal, se vocês não me conhecem, é só lá, bem-vinda, Bela e Feia. Galerinha, já curte, muito, ganha chuva de likes. Se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa aí a notificação para receber todos os vídeos aqui do canal. Galerinha, é o seguinte, estamos de mudança. Já levamos algumas coisas lá para São Paulo, né? Estamos aqui em BH e vamos para São Paulo hoje, se tudo der certo, amém, ouviu? Amém, amém. Então, aqui, ó, tô descendo com as coisas, enquanto o Lélio está resolvendo umas coisas da empresa. Aí eu tô vindo colocar algumas coisas aqui no carro, lá no Jipão da Massa. Só que é o seguinte, galera, não sei se vai caber, porque a gente tem que levar a TV gigante. Então, tipo assim, vou tentar otimizar tudo, porque tudo isso aqui, a tralha é minha. Beleza. Ai, só a cafeteira aqui não. Mas, tipo assim, galera, eu preciso das minhas coisinhas, né? Então, tipo assim... E olha que eu tô deixando muita coisa aqui ainda. Então eu vou tentar enfiar tudo no carro, junto com a TV e junto com as coisas do Vitor. Vamos ver se vai dar certo. Antes de mais nada, já deixa o like, se inscreva no canal, ativa todas as notificações, beleza? Desocupei ali o elevador. Agora vou tentar ir com calma, porque vai ser difícil. Nossa, eu já tô cansada. Então vou ver se eu consigo pôr a câmera aqui. Eu vou trazendo as coisas e tal e colocando aqui. Aí, vamos ver se vai dar certo, né, galera? Hoje, quando a massa não vai me decepcionar, eu sei que não. Ele vai caber muita coisa. Se bem que, tipo assim, nossa senhora, que tralheira, hein, galera? Olha, gente, consegui colocar tudo, acho que ficou bom. Agora vai ficar sobrando um espaço bom, né, pra TV. Não pode tampar a visão do Vitor. E ainda cabe a mala dele aqui. Agora, consegui encaixar todas as sacoladas e tal. Tudo lá dentro. Tentar abrir aqui sem cair. Opa! Todas as coisas eu fiz aqui embaixo, vai dar certo. É, agora tem que embalar a TV e ver se ela vai caber, né? Bora. Olha, gente, eu embalei aqui com um plástico que a gente tinha aqui. Agora eu tô enrolando no olho tátil. E depois vou colocar isso aqui em volta. Vamos ver se a história vai caber, né? Pelas medidas na fita, ela vai dar. Tem que ver se vai dar na prática. Esqueci que tá faltando levar isso aqui. Opa! Coisas de escritório. Bora. Olha, gente, sobrou menos espaço, mas eu ainda acho que dá, ó. A mala do Vitor e a TV por cima. Agora tem essa questão da visão, né? Tá vendo que eu vou ter que tirar minhas malas tudo e levar só a TV. Gente, atualização. Sim, ainda estamos em BH, em Contagem, né? É, não fomos em São Paulo. Íamos sexta, não fomos. Íamos sábado, não fomos. Íamos domingo, não fomos. Íamos segunda, ontem, não fomos. E... em teoria, vamos hoje, terça-feira. Já são 12:11. Tô aqui fazendo um almoço agora. Tá levando minhas coisas aqui da empresa. E, gente, vocês não estão entendendo como tá a minha vida. Tá uma loucura. Enfim, pelo menos aí eu fiz aqui bastante comida. Porque aí dá pra gente comer pré-treino, que em teoria... Olha qual que vai ser a programação. E aqui, ó. Tô sem... já meus treinos tá tudo no carro, gente. Aqui, ó. Tô sem tênis pra treinar. Tô sem roupa. Eu tô com esse short aqui. Tá tudo no carro e eu não vou tirar, não vou tirar. Vou treinar desse jeito e tô nem aí. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Fiz bastante comida, que a gente come pré-treino e pós-treino. Pega umas duas marmitinhas. Nem sei se vai dar comida pra tudo isso, mas enfim, a gente sonha. E aí a gente leva umas duas marmitinhas e vai ter que ir de noite mesmo, de madrugada.
Madrugada não, né? Mas pegar a estrada de noite. É, provavelmente a gente vai treinar lá pras 3 horas. Aí, até a gente, né, treinar, fazer cardio, comer, voltar, a gente deve estar saindo lá pras 7 horas da noite. E a gente vai chegar só de noite lá em São Paulo, tá? Então é isso que eu queria falar pra vocês, ó. Tô cozinhando aqui. É, velho, a gente tá sem panela quase nenhuma também aqui. Tô usando esse panela aqui quebradinho. Fiz peixe. Aqui tô fazendo um franguinho. Aí tem arroz e mandioca. Mandioca tá bonita. Então, tem que esquentar tudo aqui nessas duas únicas panelas que restam, porque não tem micro-ondas, porque o micro-ondas já tá lá em São Paulo. Então, tipo assim, planejamento 100%, né? Enfim, galera, tá tudo certo, tudo certo, tudo certo. Agora, o nosso dilema é, será que eu vou ter que tirar as coisas do carro pra caber a televisão e pra caber a mala do bico? Ele me xingou que eu tô levando a lixeirinha, mas... Galera, a situação tá ficando feia. Como vocês viram aí no vídeo, eu tentei pôr a TV lá com o Vitor e não deu certo. Agora já são 10 horas da noite e acabar ficando muito tarde, né, e tal. Então a gente ia chegar lá pra madrugada, lá pras 3 horas da manhã, 10, 11, 12, 10. 11, 12, 13, 14, 15. É, lá pras 3 horas da manhã. Aí a gente decidiu não ir, mas é isso. Terça-feira à noite também não fomos. Sexta, sábado, domingo, segunda, terça. Será que amanhã, quarta-feira, a gente vai conseguir? Ou será que não? Tá com pau, doido! Gente, paramos aqui, eu tô comendo 150 de frango. O que você tá comendo? 200 de frango e 100 de mandioca. Tá bem gostoso, por sinal. Aí a gente parou, agora faltam 3 horas pra gente chegar. Uhum. Que viagem! Agora, gente, a sobremesa é isso aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês o que que é a sobremesa. O que vocês acham que é? Deixa aí nos comentários. É, ainda não tá ruim não. Ainda tá num ponto bom pra comer. Esperasse mais um pouquinho e ficar ruim. Morangos congelados. Vamos ver. Tá bom. Ai, que delícia. Tá no ponto certo. Se ele amolecesse um pouquinho mais, ia ficar ruim. Vou esperar pro Vitor acabar ali pra ele comer comigo, senão ele vai falar que eu vou comer tudo. Incapaz, nossa senhora, que tanto. Adivinha quantas gramas tem? Não sei. 200. Quinta-feira, estamos em São Paulo. Estou fazendo aqui um comidinho assim, muito especial. Estou fazendo aqui batatinha, já tem batata cozida. Vou colocar um pouquinho de orégano aqui por cima. Franguinho desfiado, cebolinha e salsinha. Tem arroz integral aqui, tá? Com cenourinha, bem gostoso. E aqui, gente, o peixe não tá tão bonito, mas é um peixe, tá? Eu deixei fazer assim porque eu tava quebrando muito. Aí eu fiz peixe com pimentão e limão. Bem gostosinho, só tô esperando a água sair um pouquinho mais e prontinho. Tá pegando fogo, bicho! Aí, galera, estamos indo treinar agora, levando aqui o energético da Growth. Esse aqui é o sabor de limão. Esse é meu favorito. Antes eu tinha gostado mais de maracujá. Ó, maracujá não, guaraná. Esse que agora tá gostando mais de limão. E aqui, vou mostrar pra vocês, gente. Olha só, eu tô no estilo. Primeiro, vou mostrar duas coisas, né? Uma aqui é aquilo ali. A gente trouxe a TV menorzinha, né? Colocamos aqui. Aí ontem à noite a gente falou assim, beleza, conseguimos
colocar a TV, conseguimos trazer depois daquele rolê todo. Cadê o controle? Esquecemos o controle. A gente até conseguiu ligar a TV, mas a gente não conseguiu mudar. Sem o controle universal, não tem como. Pois é, hoje vai ter que comprar o controle. Vou esperar ele voltar no BH pra... Enfim, galera. Outra coisa. Estou no estilo com blusinha de frio, né? Trancinhas. E minha bolsinha nova da Growth. Olha só que Opa! Chique. Colocar aqui minha carteira, meu álcool em gel, meu fone e meu celular. Perfeito. Super prático pra levar pro treino. Coloco no cantinho e pronto. E chegou várias coisinhas aqui. Tá uma bagunça. A gente tá fazendo um unboxing lá no canal do Vitor. Mas vou mostrar aqui. Ai, cansei. Vou mostrar aqui rapidinho algumas coisas que lançaram lá na Growth, tá, galera? Ó, uma das coisas aqui é esse aqui que a gente mostrou aqui, que é esse óleo de coco em spray. Que você usa aqui pra untar em vez de azeite, em vez de óleo, que é muito bom você dar um tss, rapidinho e pronto. Não precisa de mais nada. Depois vou cozinhar e mostrar pra vocês. Outras coisas aqui, ó. Chegaram várias coisinhas pro Vitor. Short, blusa, vários lançamentos ali. Boné bonitão demais, ó. Nossa, eu vou até usar esse boné aqui, ó, rosinha. Bem bonito. Essa barrinha aqui, que é lançamento, crispy. Já experimentei, tá, galera? É de marshmallow. É tipo um chocolate branco com... Nossa, eu nem sei explicar. Ela é muito cremosa. Eu achei, sem dúvida, a melhor barrinha da Growth, tá? Todos os tempos. Ela é muito saborosa. Vamos ter que até esconder, porque a gente não tá podendo comer muita barrinha. Muito bom mesmo. Ah, e essas mochilas térmicas, olha. Tem essa aqui que já vem marmiteira dentro. Mó bonita. Parte pra pôr notebook, parte pra pôr negócio dentro. Mochilona mesmo. Essa aqui que é a marmiteira. Tem dois compartimentos do lado. E aqui em cima tem negócio de porta-cápsula. E essa aqui que é só a marmiteira mais simples. Muito legal. E essa aqui que é a mochilinha. E essa aqui que eu tô usando que... É minha bolsinha, que eu amei também. Então é isso, muitos lançamentos lá na Growth. Tá, vou deixar aqui no primeiro link na descrição pra você ir lá conferir todas as novidades, beleza? Então é isso, galera. Fomos burros, não trouxemos o controle da televisão, mas estamos indo treinar como se não tivesse acontecido nada. De camaça esse boné. Gosto de boné quando eu fico com cabelo solto. Não sei se cabelo preso fica tão bom. Fica parecendo meio malandrinha, né? Vou tentar fechar aqui e ver se fica bom. Se não, eu vou tirar. E outra coisa, galera, olha só essa bolha. Agora eu vou mostrar do outro lado como que ficou. Tô indo treinar de chinelinho porque é impossível colocar tênis. Olha isso aqui, tá enorme. Eu tentei pôr band-aid, nossa, vai estourar a qualquer momento. E ficou aqui também, ó. Nossa, tá muito feio. Eu tô indo treinar de chinelo porque tô com esse treino pé e tá doendo demais. Aí não tá dando um jeito de pôr nada aqui, sabe? Eu vou ter que treinar de chinelinho e fazer cardio de chinelo. O que aconteceu? Meu tênis novo tava no carro. Que acho que a gente já tinha levado as coisas tudo pra viagem, né? Na mala. Tava tudo dentro do carro já. Aí, meu tênis tava lá. Aí eu usei um outro lá que tava apertadão e aconteceu isso. No dia seguinte. Bom, galerinha, já é outro dia. Hoje é sexta-feira. Fazendo aqui meu cardiozinho em jejum. Que, gente, depois eu vou fazer um tour pra vocês. Deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu faça um tour aqui pela casa de São Paulo. Era pra fazer bem detalhadinho. Opa! Mas aqui é a academia, né, que a gente montou. E o que estou fazendo aqui com o cardiozinho? É isso. Esse foi o vídeo de hoje. No próximo vídeo eu vou trazer um treino pra vocês, beleza? Vocês têm me pedido muito. E é isso. Já deixa o like, compartilha. Tchum! Vou dar like. Se inscreva no canal se você não é inscrito e... Até o próximo vídeo.